Você tem alergia a gatos? Uma galinha pode ser a sua salvação. Vem comigo que eu explico. Gatos produzem uma proteína chamada FeLD1, que é o que geralmente causa alergia em pessoas que têm alergia a gatos. A questão é que os pesquisadores descobriram que, ao ser exposta a essa proteína, a galinha produz um anticorpo que neutraliza o FeLD1. E quando a galinha, já com esse anticorpo, produz o ovo dela lá com o pintinho, esse anticorpo fica concentrado na gema do ovo. Ou seja, qualquer um que consumir essa gema vai ter uma dose de proteção contra o FeLD1. Inclusive o próprio gato, que tem essa sua proteína neutralizada em 71% se consumir o anticorpo da galinha. Tem rações, inclusive, que já incluem esse anticorpo. Então é isso, galinhas podem permitir que você, pessoa alérgica, tenha gato. Curte o vídeo, segue a página pra mais conteúdos como esse. Já deu. Desculpa. Obrigada pela participação.